Presidente, como é que está a correr a Semana da Floresta? Muito bom dia. Eu penso que está a ser de grande agrado de todos os que têm passado. Felizmente o tempo também nos está a ajudar, tem permitido fazer as atividades que estão previstas e, como habitualmente, queremos sempre trazer os alunos do pré-escolar do nosso concelho e também há 3 anos esta parte, os alunos de Alenquer, para desfrutarem ao máximo, e é do agrado de todos continuar com esta atividade. É um grupo grande de pessoas envolvidas na produção desta iniciativa. Sim, estão vários trabalhadores do município do Cadaval e também da Alenquer. Sabemos que agora com a AMAC, a associação que acaba por ser constituída por membros dos 2 municípios, acaba por ser um grupo significativo e também tivemos que recrutar alguns outros trabalhadores de outras divisões, porque tendo uma história, envolve sempre muitos atores, a que eu quero já aqui agradecer a disponibilidade e todo o empenho que essas pessoas têm tido para fazer efetivamente todos os anos uma história diferente e que é atrativa e acaba por deixar sempre nos alunos uma expectativa do que é que vai acontecer, e também Alenquer, além dos elementos da associação, também disponibilizaram outras pessoas para que esta atividade corresse o melhor possível. E qual é que é a principal mensagem que a Semana da Floresta quer passar? Queremos que este espaço continue a ser o ex-libris natural aqui do nosso concelho de Alenquer. Como sabem, e já referi, há 3 anos convidámos Alenquer porque achávamos que, estando a partilhar este espaço por 2 municípios, que eles deveriam estar também. A partir do momento em que aceitaram, estamos a trabalhar em conjunto. Este ano a atividade também foi preparada em conjunto e o que queremos é que eles desfrutem deste belíssimo espaço natural, sintam que têm que preservar e que tem aqui um espaço muito importante que deve ser protegido, terem também em atenção os fogos e a proteção quer da limpeza, quer tudo o resto que é necessário para este espaço, e trazerem também a família e os amigos, porque temos sempre tendência a ir para fora para ver o que os outros têm de bom e não valorizarmos o que temos no nosso concelho, e é nisso que queremos continuar a insistir e a trazê-los todos os anos. Portanto, uma aposta ganha a julgar pelo feedback que têm tido, quer de professores, quer de educadores, auxiliares e das crianças. Sim, uma aposta ganha. Neste momento temos aproximadamente 800 crianças do concelho do Cadaval, 350 do concelho de Alenquer. Sentimos que se calhar temos que crescer esta semana porque não é suficiente para abranger especialmente todos os alunos de Alenquer, mas temos que ver, porque assim normalmente coincide esta semana com o dia da árvore em março, mas também temos que aproximar ao período das férias de interrupção da Páscoa e não é fácil termos um período muito longo de interrupção com atividades, precisamente porque também é final de período e os alunos têm os momentos de avaliação. Mas vamos continuar a insistir, continuar a manter esta atividade, porque penso que efetivamente é do agrado de todos. Muito obrigado. Muito obrigada, bom dia. Sopinha, sopinha, carne assada com arroz, chão. Vamos cantar todos juntos? Sim! Então vai! 1, 2, 3. Arroz, chão, carne assada com arroz, chão. Arroz, chão, carne assada com arroz, chão.